Olá, meu nome é Lilian e eu estarei mostrando hoje este esboço que fiz mais aproximado no quadro para poder estudar os detalhes do rosto. Com a tela já preparada, fiz um esboço inicial em branco e preto, conhecido como grisalho. Agora estou reforçando novamente o grisalho em tons marrons. Logo em seguida, vou adicionar o tom de pele aos poucos. Este pequeno exercício é um aperfeiçoamento. Esta imagem possui várias versões, porque sabemos que na internet existem inúmeras fotografias da pintura ou mesmo a aplicação de filtros. Eu escolhi esta que coloquei justamente porque tem um aspecto mais envelhecido, mas talvez não seja exatamente a cor original, já que a cor original parece ser um Nápoles carne, e não um Nápoles amarelado, como o que usei. Na barba, coloquei uma cor de fundo mais marrom, para só depois realçar os fios. Observei que o cabelo é mais grisalho do que em relação à barba. A barba é mais branca. Então, de fundo para a barba, colocarei branco e preto de novo depois. Antes de pôr o branco. E no cabelo estou deixando uns tons mais cinzas puxado para o verde, para depois realçar os fios brancos. Esta foi a nossa primeira parte. Espero que tenham gostado. Se gostaram, clique no gostei para ajudar o canal.